a identidade da nossa cidade, que nós não temos uma identidade ainda, mas como nós fomos formados pelos tropeiros, a gente quer formar da cidade essa característica do country, mas o nosso country é caipira, não um country sofisticado, né? Um country assim que vai dizer a realidade do município, para que Juquitiba fique realmente conhecido como um município.